o Senhor trouxe do cativeiro os que voltaram a Sião, estávamos como os que sonham. Senhor, não existe nada mais poderoso do que ver com os olhos aquilo que por anos eu só vi com fé, e é por isso que essas palavras ecoam como um renascimento dentro de mim. Quando o Senhor trouxe, não foi o governo, não foi a sorte, não foi um bom plano humano. Foi tu, Senhor. Tu foste a origem da virada. Tu foste a causa da libertação. Tu foste o movimento por trás de tudo. Tu foste a força que ninguém podia deter. Tu quebraste as correntes que anos de exílio não haviam rompido. Tu disseste, volta. E o cativeiro terminou com uma palavra tua. Senhor, há cativeiros que não têm muros, mas aprisionam a alma. Há prisões que não são físicas, são internas, e são talvez as mais dolorosas. Cativeiros de trauma, cativeiros de mágoas antigas, cativeiros de culpa, cativeiros emocionais, relacionamentos que nos paralisaram, cativeiros de comparação, que roubaram nossa identidade, cativeiros espirituais, onde perdemos a chama e não sabíamos mais como voltar. Mas tua palavra é clara. Quando o Senhor trouxe do cativeiro, ou seja, há um tempo certo para voltar, há um tempo em que a chave gira, há um dia em que tu tocas no que parecia eterno e simplesmente encerra a estação da dor. E quando isso acontece, Senhor, é como se o coração ficasse atordoado com tanta glória. O texto diz, estávamos como os que sonham. Não foi apenas felicidade, foi algo tão profundo, tão inesperado, tão milagroso, que parecia irreal. Senhor, eu quero viver dias assim, dias em que tu tocas na minha história com tua mão tão forte que minha única reação é ficar sem palavras. Como os que sonham, porque por tanto tempo eu só imaginei, por tanto tempo eu só orava, por tanto tempo eu só esperava, mas de repente, tu moves, tu abres, tu muda, tu liberta, tu traz de volta aquilo que parecia enterrado. Senhor, restaura minha vida a ponto de eu dizer, é como um sonho. Restaura minha família. Restaura meus sentimentos. Restaura meu espírito cansado. Restaura meus sonhos que dormiram no meio da estrada. Restaura meu coração para voltar a sonhar sem medo. Porque quando tu restauras, tu não apenas devolves o que foi perdido, tu reacendes a capacidade de sonhar. E esse é o maior milagre de todos. Não apenas ter o que se pediu, mas recuperar a capacidade de imaginar o impossível. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cântico. Então se dizia entre as nações, grandes coisas fez o Senhor a estes. Senhor, não há como conter a alegria que vem depois da tua mão tocar. Não é uma alegria comum. Não é algo que se compra ou que depende de circunstâncias. É algo que explode por dentro quando tua presença se manifesta em restauração visível. Então a nossa boca se encheu de riso. Sim, Pai. Não foi um sorriso tímido. Não foi uma gargalhada forçada. Foi um riso cheio, transbordante. Um riso que vem quando a alma reconhece. Ele fez. Ele não me esqueceu. Quantas vezes chorei em silêncio. E agora tu me fazes rir diante da multidão. Quantas noites pensei que seria o fim, e tu transformaste a escuridão em nascer do sol. Esse riso, Senhor, não é só felicidade. Ele é cura, ele é resposta, ele é redenção. E tua palavra diz mais. E a nossa língua se encheu de cântico. Ah, quando a voz volta a cantar, é porque o Espírito foi alcançado. Quando a música volta a brotar, é porque o céu tocou as feridas. Porque quando a dor é muito grande, até a voz se cala. Mas quando tu curas, a música volta a nascer. Tu colocas louvor onde antes só havia silêncio. Tu colocas canção onde antes só havia cansaço. Tu colocas adoração onde antes havia revolta. Tu não apenas nos restituis, tu nos devolves a linguagem do louvor. E então, as nações viram, o mundo viu. Aqueles que acompanharam o processo que disseram, não vai conseguir, que zombaram da fé, que riram do deserto, tiveram que reconhecer, grandes coisas fez o Senhor a estes. Senhor, faz na minha vida algo tão poderoso, tão visível, tão sobrenatural, que até quem não ora, tenha que reconhecer tua mão.
Que os que me viram passar pela crise, pelo luto, pelo abandono, pela injustiça, tenham que dizer: foi Deus. Não tem outra explicação. Não para minha glória, mas para o teu nome ser exaltado. Que a tua restauração na minha história seja testemunho público da tua fidelidade. Porque quando tu agires, nenhuma boca vai poder negar. Grandes coisas o Senhor fez. E eu cantarei. Eu dançarei. Eu direi aos quatro ventos: foi o meu Deus quem fez. Grandes coisas fez o Senhor por nós, e por isso estamos alegres. Senhor, hoje eu oro com gratidão embargada, porque essa declaração não é uma frase bonita. Ela é o resumo de tudo que tu já fizeste. Grandes coisas fez o Senhor. Sim, Pai, fez. E ainda que o presente me confunda, a memória da tua fidelidade me sustenta. Tu fizeste grandes coisas quando eu pensava que era o fim. Tu fizeste grandes coisas mesmo quando eu não estava vendo. Tu fizeste grandes coisas mesmo quando eu estava murmurando. E tu fizeste sem alarde, sem barulho, sem pressa, mas com precisão divina. E hoje eu me lembro de cada porta que se abriu sem explicação, de cada livramento invisível, de cada pessoa certa no momento certo, de cada palavra que chegou como flecha de consolo, de cada lágrima que tu recolheste com cuidado, de cada não que era livramento disfarçado, de cada silêncio teu que hoje entendo como preparação. Pai, tu fizeste grandes coisas por mim, e não foram merecidas, foram dadas, não foram compradas, foram graça, não foram negociadas, foram fruto do teu amor. E é por isso que estamos alegres. Essa alegria não é forçada, ela é resultado. É o reflexo do que tu fizeste. É o som da tua fidelidade ecoando dentro da alma. É o cântico que nasce quando a mente se lembra e o coração reconhece: eu sou prova viva de que Deus não falha. Senhor, não permitas que eu me esqueça, porque o esquecimento é uma forma sutil de ingratidão. Ensina-me a lembrar das grandes coisas nos dias em que tudo parecer pequeno, a lembrar dos milagres quando a fé for provada, a lembrar do que tu já curaste quando uma nova ferida surgir. Faz com que minha memória seja cheia de registros do céu, que meu coração carregue testemunhos como joias preciosas, que minha mente seja um altar de lembrança do que tu já realizaste. E mesmo que o cenário atual ainda tenha desafios, mesmo que ainda falte algo, eu estou alegre, porque quem já viu tua mão não vive mais no desespero. Quem reconhece tua fidelidade passada consegue descansar na promessa futura. E é por isso que hoje, com todo o meu ser, eu oro como o salmista. Grandes coisas fez o Senhor por nós, e por isso estamos alegres. Restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes do Negueb. Senhor, essa oração é um clamor de quem já viu tua mão, mas sabe que ainda falta algo. É a oração de quem já provou tua bondade, mas ainda sente que algumas áreas estão áridas. E é por isso que, com todo o meu coração, eu clamo: restaura, Senhor. Restaura o que foi roubado pela pressa. Restaura o que foi secado pela desilusão. Restaura o que se perdeu na rotina. Restaura o que desmoronou dentro de mim. Restaura o que o pecado destruiu. Restaura o que o medo congelou. Restaura o que a espera esfriou, porque tu és Deus que não desiste da terra seca. Tu és o Deus que rega o improvável. Tu és o Deus que olha para o deserto e já vê jardim. Tu és o Deus que sopra sobre os ossos secos e eles voltam a viver. E tua palavra me dá uma imagem poderosa, como as torrentes do Negueb. O Negueb é deserto, Senhor, mas quando a chuva vem, ela não pinga, ela corre, ela invade, arrasta, transforma. Ela não pergunta, ela flui, ela não pede espaço, ela abre caminho. E assim eu oro, Senhor, que tua restauração venha como torrente, não como gotejamento, não como migalha, não como alívio superficial, mas como inundação de graça. Inunda as emoções que estavam ralas, inunda a fé que estava racionada, inunda os sonhos que estavam tímidos, inunda os planos que ficaram pelo caminho, inunda o casamento que sobrevive apenas por aparência.
Inunda o chamado que ficou soterrado pelas ocupações da vida. Faz correr tuas águas onde só havia poeira. Faz escorrer teu espírito por entre os galhos secos. Faz brotar o que parecia impossível. Faz vibrar a alma com vida nova. Pai, eu não quero mais viver de lembrança. Não quero mais apenas contar testemunhos antigos. Quero viver renovos diários. Quero ver tua mão de novo e de novo. Porque tua fidelidade não se limita ao ontem. Ela é hoje. Ela é constante. Ela é poderosa. E tua restauração não deixa rastros de escassez. Ela transforma completamente. Então, Senhor, envia as torrentes do céu sobre mim. Não mais poças, mas rios. Não mais tentativas, mas fluxo. Não mais suposições, mas presença real. Restaura, Senhor, até que meu deserto vire testemunho. Os que semeiam em lágrimas ceifarão com alegria. Senhor, tua palavra é clara. Há um tipo de lágrima que não evapora. Ela desce dos olhos, entra na terra e vira semente. Tu és o único capaz de colher um pranto e transformá-lo em provisão. Tu és o único que trata a lágrima como algo precioso. Não como sinal de fraqueza, mas como ato de fé. Quantas vezes plantei com dor, servi ferido, sorri para não escandalizar e me calei para não perder o controle. E hoje tu me lembras. A lágrima que caiu no tempo certo, no lugar certo, diante do altar certo, não foi desperdiçada. Ela foi plantada. Pai, há muitos que param de plantar quando choram, mas os teus continuam, com os olhos molhados, as mãos cheias de sementes e os pés firmes no barro da obediência. E é essa obediência chorosa que se transforma em colheita alegre. Tua promessa não diz que colherão com esforço, diz que colherão com alegria, porque quando o tempo da colheita chega, até o peso da espera se dissolve. Senhor, dá-me paciência no tempo da semente. Não me deixes abandonar o campo só porque os olhos não veem broto. Não permitas que eu despreze os pequenos começos. Ensina-me a valorizar o invisível, a cuidar da fé que ainda não tem folhas, a proteger os processos que só tu vês. E quando a lágrima cair de novo, porque ela vai cair, que eu me lembre, não estou desmoronando, estou semeando, estou colocando diante de ti meu clamor mais puro, meu desejo mais genuíno, meu grito mais sincero. E se eu continuar, se eu não desistir, se eu não parar no meio do campo, eu colherei. E a colheita será tão viva, tão abundante, tão clara, que a alegria virá sem esforço. Ela virá como resposta. Ela virá como testemunho. Ela virá como herança. Pai, obrigado por ser o Deus que me permite chorar e não me condena por isso. Obrigado por recolher minhas lágrimas como quem recolhe sementes raras. Obrigado por prometer uma colheita, mesmo quando tudo parece estéril. Eu não sei quando, mas eu sei que virá. E nesse dia, meus pés dançarão sobre a terra que foi molhada pelo meu pranto, e minha alma cantará. Eu plantei chorando, mas colhi sorrindo. Aquele que leva a preciosa semente, andando e chorando, voltará sem dúvida, com alegria, trazendo consigo os seus molhos. Senhor, este versículo é uma das promessas mais lindas que já chegaram à minha alma, porque ele fala de movimento mesmo com dor, de seguir em frente mesmo com lágrimas, de não parar mesmo sem sinais. Ele fala de quem leva a preciosa semente, não qualquer uma, não uma qualquer jogada ao acaso, mas uma semente que custa, uma semente que foi escolhida, uma semente que foi regada com fé e entrega. E esse alguém, ele anda, não para, não estagna, não se entrega à dor a ponto de estacionar. Ele anda e chora. Senhor, tu conheces os que caminham em silêncio, com os olhos molhados, mas com a fé acesa. Os que não recebem reconhecimento, os que não têm aplauso, os que não têm certeza, mas têm convicção de que tu estás vendo tudo. Tua palavra não ignora o pranto, ela reconhece. Ela diz, andando e chorando, porque há um tipo de oração que é lágrima. Há um tipo de clamor que não tem palavras. Há um tipo de entrega que não grita. Ela se cala e continua.
e essa pessoa voltará. Tu não dizes, pode ser. Tu dizes, sem dúvida voltará. Voltar é mais do que sobreviver, é triunfar. É ver a promessa cumprida. É entrar no mesmo campo, com outra realidade. É olhar para o lugar onde se chorou e ver a colheita pronta. Ele volta com alegria, mas não de mãos vazias. Tua palavra diz que ele traz os molhos. Ah, Senhor, que imagem linda! Braços cheios de colheita, peito aberto em gratidão, lágrimas secas pelo sopro da tua fidelidade. Os molhos são o resultado, são a resposta, são o valeu a pena, são os frutos que mostram, tu viste tudo, tu colheste cada lágrima, tu multiplicaste cada entrega. Senhor, eu quero viver essa volta. Quero ver o lugar da dor se tornar o lugar da abundância. Quero carregar molhos nos braços, testemunhos nos lábios e adoração no coração. E quando eu voltar, quero me lembrar que nunca estive só, que no tempo da semente, tu estavas comigo, que no tempo do choro, tu me consolavas, que no tempo da dúvida, tu sussurravas. Continua, eu estou vendo. E por isso, eu não pararei. Eu continuarei com a preciosa semente. Eu seguirei mesmo com os olhos embaçados. Porque tua palavra diz, e eu creio, sem dúvida, voltarei com alegria, trazendo comigo os meus molhos. Então hoje eu oro com confiança dizendo, tu és o meu pastor, nada me faltará. Tu me conduzes, me restaura, me protege. Tu preparas mesa, tu me unges, tu me segues com bondade, e eu habitarei contigo, para sempre. Que esta oração seja como um altar permanente no meu coração. Que o Salmo 126 seja não apenas uma poesia, mas uma realidade vivida todos os dias da minha jornada contigo. Se esta oração te alcançou, inscreva-se no canal e ative o sininho. Escreva nos comentários. O Senhor é o meu pastor, e eu habitarei na casa dele para sempre. Compartilhe com alguém que precisa lembrar. Deus não apenas te guia, Ele permanece com você até o fim. Nos vemos na próxima oração. Que o Senhor te cubra com sua bondade, sua unção e sua presença, eternamente.